O Conselho Monetário Nacional regulamentou a atuação das fintechs no Brasil. Pode parecer um mero assunto técnico, mas não é. Ele pode mexer e muito com a vida de todos nós. Uma das peculiaridades brasileiras é que nós temos uma das taxas de juros mais elevadas no mundo, particularmente no crédito a consumidores e a empresas. E isso acontece por uma série de razões. Uma delas é a alta concentração bancária. Em outras palavras, poucos bancos concentram uma parte muito grande de todas as operações financeiras. O resultado é que eles têm condições de impor as regras do jogo, porque tem muito pouca gente oferecendo crédito e quem precisa tomar tem que aceitar as condições de quem oferece. É aí que as fintechs são muito importantes, porque elas podem aumentar a competição e, por consequência, reduzir e reduzir muito o custo do crédito para quem toma dinheiro emprestado. E é exatamente por isso que, mais do que regulamentá-las, criar condições para que elas cresçam e que a competição aumente no mercado brasileiro é de interesse de todos no Brasil. Se isso acontecer, o crédito vai ficar mais barato para consumidores e, por consequência, o consumo pode crescer, o que ajuda a venda das empresas e também para as próprias empresas, que vão poder investir mais, contratar mais gente, o que por sua vez ajuda a vida de pessoas que sem emprego passarão a ter emprego e por consequência condição de consumir mais. Em resumo, é importante que o Brasil avance e avance rápido nessa linha, coisa que aliás os países desenvolvidos já vêm fazendo há algum tempo. Gostou do vídeo? Então curta e compartilhe com seus amigos. Ah, e não esquece de deixar seu comentário, hein? Conte pra gente o que você achou do vídeo. E para estar sempre informado, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim, você vai ficar sabendo logo que um vídeo novo for publicado.